7. Caraca, a menina do 4. É. Quantos graus tá? Não tá frio não, imagina, 50 graus. É, depois você fudeu a gente. Meu Deus. Nossa, o carro não vira. Ai, Giovanni do céu. Nem me passa. Vai, Michael. Ah, aquele é o Michael Paul. Meu Deus, o último setor tá muito difícil. Olha, não vai. O carro não vai. É, eu quase rodei. Meu pneu traseiro tá super aquecido. Quer dizer, eu... Aí. E aí? Ó, aí. Vai virar completo, vai virar completo. Vai ficar muito bipolar, velho. Check your MFD for a new strategy option. Exit now. Melhorou. Vocês não perderam tanto tempo assim, não? Não. Tipo, ganharam até. Não, ficou elas por elas. Nossa, que entrada de pitch estranha, velho. Os caras morreram no corte. Mas esse carro é habitual. Tá, agora essa foi muita sorte. Óbvio, né? Quando que não é? Não, pera aí, Lucas. Nem sei. Não, ó, sorte. De 10 vezes, 8 são sorte, velho. Por favor. Não, por favor, sério. 7-3. 6-4, talvez. 7-3 é o máximo e ainda você estaria sendo muito generoso. Posso te passar no bagulho, né? Vou levar drive-thru dessa maneira, velho. Ah, se fuder. Dois levaram. Aqui. Não. Falando pra eu parar, velho. Nossa, cara, que ódio desse cara. Porra, você fica por causa disso. Tem que tá assim. Vai piorando que vem, que esse ano é o full desenvolvimento na EA. Calma que piora. Go, go, go! Vai
Ah, vou pôr vermelho. Tem um vermelho novo aqui no... Vermelho dura quantas voltas? 12? O Lars também tá com D5. Pit window open. Let's box this lap. E a chuva voltou. Como sempre.